Chegada agora da PRF junto com os bombeiros. Situação é essa aqui no pedágio de Laranjeiras. O cidadão aí perdeu o freio e veio colidindo lá, descendo lá no sentido Cascavel. A rodovia está interditada nos dois sentidos, tá? Esperar consumir um pouco isso aí, segundo os bombeiros, há risco de mais explosões. Então, a partir de agora aí, a rodovia é interditada em ambos os sentidos aqui no pedágio de Laranjeiras.